Olá, boa tarde, a paz do Senhor Jesus. Está no ar o programa Restaurando Vidas, um programa realizado pela Igreja Evangélica Internacional da Restauração. É muito bom estarmos aqui nesta tarde de sábado para podermos louvar e adorar o nome do Senhor. Nós estaremos trazendo a mensagem do Senhor através da vida do pastor Tony, que estará ministrando a palavra daqui a pouquinho ao vivo. Eu quero te convidar neste momento a chamar os familiares, a convidar aí os amigos, os vizinhos, para estar assistindo este programa, que só está começando. Eu creio que o Senhor tem uma palavra muito forte para falar ao teu coração, para falar diretamente à tua vida, para mudar a tua história. Se você precisa de algo, aleluia, uma cura, uma a salvação, principalmente a salvação, a restauração da saúde, da vida familiar, Deus pode fazer, Ele tem todo o poder. O programa vai ao ar todos os sábados, a partir das 13 horas da tarde. Você que quiser assistir o programa todos os sábados ao vivo, às 13 horas da tarde, você também pode acessar pelo YouTube. Você acessa lá www.youtube.tvsinec, programa Restaurando Vidas. Você assiste os outros programas também. Quem está em contato conosco, quer mandar um pedido de oração, mandar um oi, vem, fala com o WhatsApp 95712-7428. 95712-7428. É o WhatsApp aqui do programa. Você fala diretamente aqui conosco ao vivo. No final, o pastor Tony manda um beijo, um abraço aí, faz a oração e eu acredito que é uma bênção. Amém? Eu quero ministrar algo aqui que está no Evangelho de Mateus, capítulo 16, versículo 22. Ele fala assim: a candeia do corpo são os olhos, de sorte que os teus olhos forem bons, todo o teu corpo terá luz. Se, porém, os teus olhos forem maus, o teu corpo será tenebroso. Se, portanto, a luz que em ti há são trevas, quão grandes serão tais trevas? Ninguém pode servir a dois senhores, porque ou há de odiar um e amar o outro, ou se dedicará a um e desprezará o outro. Não podeis servir a Deus e a mamão. Como você tem visto, como você tem olhado a sua vida? Ah, mas é a crise. Tudo bem, o país não está nos seus melhores dias. Mas será que tudo não presta? Tudo não está bom? Será que não tem algo que nos traz alegria? Será que não tem algo que traz esperança? A palavra fala que os nossos olhos são a candeia do corpo, aquilo que nós vemos. E se tudo que nós olharmos, tudo que nós vermos for ruim, nós vamos estar vivendo em trevas. Eu não estou falando aqui que tudo vai estar a maravilhas, mas também nem tudo está ruim, nem tudo está perdido. Nós precisamos mudar, às vezes, a visão, a maneira de olhar as situações, a maneira de olhar as coisas que estão acontecendo ao nosso redor. Muitas vezes nós estamos dentro do problema, e dentro do problema nós não conseguimos enxergar a solução. Precisamos nos afastar um pouco e olhar de maneira diferente para que possamos enxergar a solução, para que possamos enxergar algo bom. Nem tudo está perdido, nem tudo é ruim. Tem algo bom. Então, mude a tua maneira de olhar, a tua maneira de ver as coisas. De repente, não é as coisas que estão ruins, somente o nosso modo de pensar, o nosso modo de olhar é que está ruim. E aí tudo se torna ruim. Se nós não estivermos bons, se não estivermos bem, tudo fica ruim. Então, preste bem atenção nessa palavra, dê uma olhada, reveja aí os seus conceitos, reveja aí a maneira que você está olhando para a sua casa, para o seu trabalho, para a sua vida. E eu tenho certeza que o Senhor vai nos abençoar. Eu quero te convidar também a estar conosco hoje, sábado, às 19h30, lá na nossa igreja, Rua Tibiriçá 269. Estaremos lá louvando e adorando o Senhor, ministrando a palavra do Senhor. Eu creio que o Senhor estará nos abençoando ali. Amanhã nós teremos o batismo, o pessoal estará se batizando, às 9h30 da manhã. E às 19h, a grande ceia do Senhor no domingo. Que Deus continue te abençoando. Nós vamos estar assistindo agora um louvor, em seguida pastor Tony ministrando a palavra ao vivo, trazendo a palavra do Senhor ao teu coração. Que Deus te abençoe e que Deus te guarde em nome de Jesus.
acontecer, querido. É questão de você se decidir. Ei! Oh! Vai cair o gigante hoje, vai cair o gigante hoje, amado. Oh, ricandaralabachore, andaralabachê. É difícil imaginar que tudo pode mudar e que eu terei as bênçãos que sempre quis. Não, eu não vou olhar pra trás, não vou desacreditar. Eu sei. Não importa se ele vem com espadas ou canhão, hoje mesmo o meu Deus me exaltará. Pela força do meu Deus, eu vencerei. Você vai vencer, querido, você vai vencer. O gigante vai cair hoje. É hoje, está decretado hoje em nome de Jesus. Declare, declare comigo assim, declare. Sei, é difícil imaginar que tudo pode mudar e que eu terei as bênçãos que sempre quis. Não, eu não vou olhar pra trás, não vou desacreditar. Eu sei, tu és fiel. Diga, igreja, diga, diga. Há um gigante parado em minha frente. Vai cair hoje. Há uma pedra em minhas mãos. Há um milagre pronto pra acontecer. Força do meu Deus, vou vencer. Profetize, é hora de profetizar, declare. Hoje mesmo eu terei o gigante em minhas mãos. Hoje mesmo minha vida vai mudar. Não importa se ele vem com espadas ou canhão, hoje mesmo meu Deus me exaltará. Pela força do meu Deus, eu vencerei. Depois do gigante, querido, oh querido, depois do gigante vem a realeza. Davi, quando derrubou o gigante, ele foi parar no palácio do rei. Oh querido, esse gigante não é nada, porque sobre ti está a unção do Senhor, e você vai derrubar ele. No nome do Senhor, no nome do Deus Todo-Poderoso, declare comigo. Hoje mesmo eu terei o gigante em minhas mãos. Hoje mesmo minha vida vai mudar. Não importa se ele vem com espadas ou canhão, hoje mesmo meu Deus me salvará. Pela força do meu Deus, eu vencerei. Eu vencerei. Pela força do meu Deus, eu vencerei. É isso aí, querido. Boa tarde, a paz do Senhor.
Você que está aí, acabou de ouvir aí do outro lado da telinha, acabou de ouvir esse louvor abençoado com o Ministério de Louvor prostrado aos teus pés, né? O pastor Fábio, um canal de bênção aí, todo o ministério, o apóstolo Sardinha, com a comunidade Aliança da Paz. Que Deus abençoe vocês, um beijo grande no coração e obrigado aí pela parceria. É isso aí, querido, nós vamos estar pregando, ainda dá tempo de você chamar algumas pessoas aí, passar um zap para estar ouvindo a palavra do Senhor. Nós vamos pregar aqui algo muito forte da palavra de Deus. O texto base que nós vamos usar é Tiago, capítulo 5, versículo 17 e 18. Posição e fé atraem os milagres de Deus. É sobre isso que nós vamos falar. Posição e fé atraem os milagres de Deus. Tiago capítulo 5, versículo 17 e 18. Diz assim: Elias era homem sujeito às mesmas paixões que nós, e, orando, pediu que não chovesse, e por 3 anos e 6 meses não choveu sobre a terra. Versículo 18: e orou outra vez, e o céu deu chuva, e a terra produziu o seu fruto. É muito forte. Posição e fé atraem os milagres de Deus. Vou ler novamente. Tiago 5, 17 e 18. Elias era homem sujeito às mesmas paixões que nós e, orando, pediu que não chovesse, e por 3 anos e 6 meses não choveu sobre a terra. E orou outra vez, e o céu deu chuva, e a terra produziu o seu fruto. É muito interessante quando nós nos colocamos na posição, quando nós resolvemos servir a Deus dignamente na terra. Problemas, dificuldades nós vamos encontrar, mas nós temos um Deus que é poderoso, nós temos um Deus que está disposto a nos abençoar. E quando nós nos colocamos à disposição de Deus, unimos a nossa fé a Ele, e aí o milagre ele vai acontecer, querendo o inferno ou não. Então a batalha ela vai surgir. Batalhas são fases de uma guerra. A guerra nós vamos vencer no nome de Jesus. Tem batalhas que vamos perder e tem batalhas que vamos ganhar. Estamos sujeitos a perder batalhas. Mas eu quero falar de algo muito forte, porque a posição e a fé, quando estão juntas, elas conseguem atrair os milagres de Deus para as nossas vidas. Deus, esse texto ele é muito forte, é uma referência lá ao Antigo Testamento sobre a batalha de Elias com os profetas de Baal e os profetas de Azera. Deus reservou um momento para se manifestar ao povo de Israel. Algo estava acontecendo de errado, né? E algo estava complicando a vida do povo de Israel na adoração. O povo tinha se afastado da presença de Deus, tinha se distanciado. O rei Acabe tinha levado o povo à adoração aos deuses pagãos, a Baal, a Azera, a Astarote, e eu vou estar falando daqui a pouco sobre isso. É muito interessante, você fique aí preparado, porque Deus tinha reservado um momento para se revelar a Israel. As batalhas, elas existem para nos promover diante das situações e diante de todos aqueles que querem ver, muitas vezes, a nossa derrota, querem ver a gente parar no meio do caminho. Então as batalhas, elas existem para nos promover. Grave isso. Se você está enfrentando batalha, se você está enfrentando alguma luta, não desista. Deus está querendo promover você. Deus está te preparando para um lugar melhor. Toda batalha me leva a uma exaltação. Toda batalha me leva a uma experiência e a uma conquista. Se prepare, porque Deus ele vai, com certeza, exaltar você no meio dessa crise. A crise ela está aí, ela existe. Eu sempre falo na igreja que o mundo está em crise, mas nós estamos em Cristo. Né? E 2 Coríntios 5, 17 diz: e assim que se alguém está em Cristo, nova criatura é, as coisas velhas já passaram, eis que tudo se fez novo. Então vamos lá. Tiago capítulo 5, versículo 17, que foi o que nós lemos, diz assim: Elias era homem sujeito às mesmas paixões que nós, e, orando, pediu que não chovesse, e por 3 anos e 6 meses não choveu sobre a terra. Elias, um dos maiores profetas do Antigo Testamento, era um homem grandioso,
na face da terra, porque ele tinha intimidade profunda com Deus, mas a Bíblia diz que ele estava sujeito aos mesmos sentimentos que nós e propenso às mesmas fraquezas que todos nós experimentamos. Às vezes nós achamos que os homens, os heróis da fé, da galeria da fé que está lá em Hebreus 11, às vezes nós pensamos que esses homens eram perfeitos, e eles não eram perfeitos. Eles tinham as suas dificuldades, eles tinham os seus problemas, e o texto está deixando bem claro que Elias era homem sujeito às mesmas paixões que nós, propenso às mesmas fraquezas. Ele tinha falhas, ele tinha erros, mas ele procurava viver da melhor maneira diante de Deus. E quando a gente tem falhas, tem erros, mas quando nós procuramos viver da melhor maneira do lado de Deus, Deus ele nos exalta. E aqui nós podemos ver que Elias, ele pede algo muito forte para Deus. O povo tinha se afastado de Deus. Tinha, a adoração estava sendo feita a Baal, a Azera, que era esposa de Baal, na mitologia cananeia e na mitologia fenícia. Então é interessante que eles estavam buscando recursos em pessoas erradas, em deuses errados. Então nós temos um Deus que é poderoso. E na mitologia cananeia, Baal era o Deus que controlava o tempo, o clima, a fertilidade. A mesma coisa a Zera, a deusa que controlava na mitologia a fertilidade, produção, essas coisas, né? Então o que aconteceu? O povo se afastou. Acabe permitiu que o povo se afastasse de Deus, se dobrando a Baal. E aí Deus precisou tomar uma ação. E através do profeta Elias, ele se põe na posição e ele ora. E por 3 anos e 6 meses não chove. E aí algo aconteceu. O povo começou a ficar preocupado. Todo mundo começou a ficar preocupado, mas Elias estava na posição. Elias vivia na posição, mesmo sendo pecador, mesmo sendo falho, Elias procurava ter uma vida muito próxima de Deus. Eu vou bater nessa tecla de novo. Às vezes nós ficamos limitando o poder do nosso Deus com coisas que aconteceram lá atrás. Pecamos, falhamos, erramos, e a gente acha que Deus não nos perdoou. A gente acha que Deus não pode fazer nada por nós por causa do pecado que cometemos lá atrás. Todo pecado tem sua consequência. Mas Deus ele já nos perdoou. Então está bem claro nesse texto. Ele era propenso às mesmas fraquezas. Ele era sujeito às mesmas falhas e sentimentos, paixões, o texto diz, que nós enfrentamos. Mas ele estava na posição. Ele ora, fica 3 anos e 6 meses sem chover, depois ele ora de novo, versículo 18, diz que ele orou outra vez e o céu deu chuva e a terra produziu o seu fruto. Primeiro ponto, é interessante, a posição de Elias o levou à exaltação de Deus. Quando eu me coloco na posição, quando eu resolvo entrar na posição, Deus me exalta. Então, eu pregava quinta-feira na igreja e falando isso, que o conserto ele tem que partir do altar. E quando nós resolvemos mudar de vida, as portas dos céus, elas se abrem sobre nós. Atrai o favor de Deus. O inimigo vai tentar te prejudicar de todas as formas. Mas esquece o que aconteceu lá atrás. Comece uma vida nova com Deus hoje. Eu não sei o que aconteceu, eu não sei se você está com problema familiar, espiritual, financeiro, na saúde, mas Deus ele atua em todas as áreas. E eu quero dizer para você que Elias tinha problemas, Elias tinha dificuldades, mas nesse momento ele estava na posição com Deus. Nesse momento a sua fé estava lá em cima, estava lá no auge. E ele estava na linha que Deus tinha definido para ele. Nós precisamos estar nas metas que o Senhor definiu para nós. Primeiro ponto, a posição de Elias o levou à exaltação de Deus. É que eu quero te dizer que Deus vai te levar à exaltação quando você entrar na posição. Você já falou com Deus hoje? Você, quando você levantou, você falou com Deus? Quando você tomou café, você falou com Deus? Se você já almoçou, você agradeceu a Deus pelo almoço. Então nós estamos aí com as portas abertas. Nós só precisamos entrar e conquistar o milagre. Deus ele quer fazer isso na minha e na tua vida. Porque Elias estava na posição,
Deus o leva à exaltação, Deus ouviu a oração de Elias, porque ele tinha intimidade com Deus. Deus vai ouvir a tua oração quando você tiver intimidade com Ele. Quando você buscar Ele com sinceridade, mudar de vida. Provérbios 28, 13. O que encobre os seus pecados, as suas transgressões, jamais prospera. Mas aquele que confessa e deixa, alcança misericórdia. Naquele momento, a intimidade de Elias fez com que Deus ouvisse a sua oração. A posição de Elias fez com que Deus ouvisse a sua oração. Porque a batalha não estava fácil. Não era uma batalha fácil. Elias estava enfrentando naquele momento 450 profetas de Baal e 400 profetas de Azera. Eram 850 homens contra um. Mas Deus precisa só de uma pessoa na posição para fazer milagres. E aí Elias faz aquela prova, a gente conhece a história, porque Baal na mitologia cananeia e fenícia, dos fenícios, significa senhor, dono. Ele era considerado a principal divindade masculina dos cananeus e dos fenícios. Ele era o que controlava, era o Deus que controlava o tempo, era o Deus que controlava a fertilidade na mitologia cananeia e na fenícia. Então, algo precisava acontecer. Por que que não estava chovendo? Porque o homem de Deus orou. Mas por que que Baal não resolvia o problema deles? Era porque o poder não estava na mão de Baal. O poder estava na mão de Deus e está ainda hoje na mão de Deus. O salmista diz, entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e ele tudo fará. Você precisa confiar em Deus, você precisa confiar nas estratégias que Deus vai te dar e que Deus está te dando. Eram 850 homens, 850 sacerdotes buscando, através ali de Baal e de Azera, uma solução para que caísse fogo do céu ali e consumisse o altar. Elias esperou os caras até meio-dia, viu que não ia acontecer nada, e falou assim, ó, tá bom, eles se rasgaram, fizeram um monte de coisa e nada aconteceu. Elias falou, agora é comigo. Aí mandou consertar o altar, mandou limpar o altar, mandou jogar água ainda em cima lá do sacrifício. E ele pediu fogo e desceu. Desceu o fogo do céu e consumiu aquele altar. Eu não sei a dificuldade que você está enfrentando, eu não sei que milagre você está precisando, mas eu sei que Deus pode mudar a sua história. Baal era o Deus que controlava o tempo. Na mitologia cananeia e fenícia, Azera era esposa de Baal. Na mesma mitologia cananeia e fenícia, Azera era a deusa da sensualidade e da fertilidade. Ela era amante de Baal na mitologia cananeia e na mitologia fenícia. Então, na visão deles, Baal, Azera e Astarote. Astarote era amante de Baal, né? Na mitologia cananeia, a deusa da sensualidade, a deusa da fertilidade. Então esses três, Baal, Azera e Astarote, na visão deles, eram os que poderiam resolver o problema. A principal divindade masculina, Baal, na mitologia cananeia e na fenícia, era o que poderia dar solução. E Deus precisava fazer uma prova, porque Israel precisava voltar à adoração a Deus. Acabe já não estava servindo mais a Deus, Acabe já estava afastado de Deus e levou o povo à idolatria, e levou o povo a se afastar de Deus, adorando Azera, Astarote e Baal. Mas olha o que Deus faz algo interessante, porque a seca ela começou a existir por causa disso. Por causa do comportamento de Acabe, que não reconheceu Deus como o Deus criador e sustentador de todas as coisas e fez com que o povo dobrasse a Baal. Mas eu quero revelar algumas coisas, porque Elias, ele convocou o povo para a maior revelação de todos os tempos. O povo precisava de uma revelação para saber qual Deus que era o que comandava e o que dominava. Não só o tempo, o clima, as estações, mas que dominava o povo. Então Elias tem uma estratégia muito forte. Às vezes a gente lê o texto e não pesquisa. A Bíblia diz que a disputa ocorreu no Monte Carmelo. Foi próximo ao mar Mediterrâneo. Eu quero te fazer uma pergunta. Tantos montes que tinham naquele lugar, por que foi escolhido o Monte Carmelo para essa disputa?
para essa batalha. E pesquisando a fundo, em primeiro lugar, nessa montanha, no Monte Carmelo, nessa montanha, os cananeus tinham construído vários santuários para as divindades relacionadas ao clima e ao tempo. Esse era o melhor lugar para provar que Deus era o Deus verdadeiro. Elias não pegou qualquer monte, Elias foi no monte certo. Era onde os cananeus construíam os seus altares, a Baal, a Azera, a Astarote. Todos esses deuses no Monte Carmelo tinham um altar, onde o povo levava a adoração, onde o povo levava as oferendas. Elias falou, é nesse altar, é nesse monte, no Monte Carmelo, onde estão os altares, a Baal, a Azera e a Astarote, é onde Deus vai manifestar a sua glória, e nós vamos saber que Deus é verdadeiro, que Deus tem poder sobre o tempo, que Deus tem poder sobre a chuva, que Deus tem poder sobre a fertilidade. Ele poderia pegar qualquer outro monte, mas as coisas de Deus não são feitas aleatoriamente. Tudo que Deus faz tem um propósito. Se você está passando por uma prova, Deus tem um propósito na tua vida nesta prova. Às vezes nós causamos as provas. Nós somos os causadores dos nossos problemas. Mas as provas que Deus permite na nossa vida, ela tem um propósito. É te estruturar. É te levantar, é te animar. Não é para você perder. É para você lutar e conquistar a tua vitória lá na frente. Você pode perder batalha, mas a guerra você vence no nome de Jesus. Elias, na inspiração de Deus, lembrando que o título é Posição e Fé Atraem os Milagres de Deus. A posição de Elias fez com que ele voltasse para o Monte Carmelo. Elias sabia que os altares, a Baal, a Zera e a Astarote e a outros deuses estavam lá no Monte Carmelo. Mas lembrando bem, eu vou falar novamente, Baal, a Zera e a Astarote são esses que controlavam o tempo e a fertilidade, a produtividade, né, no campo, na mitologia cananeia e fenícia. Então ele não poderia ir para qualquer monte. Ele tinha que ir para o Monte Carmelo, porque ali estavam os 450 profetas de Baal e os 400 de Azera, 850 homens clamando de frente para os seus altares, a Baal, a Azera e a Astarote. Alguém tinha que se manifestar. Então Elias faz essa proposta, e nesse Monte Carmelo é onde aconteceu essa grande batalha. Esse era o lugar ideal para o confronto, porque é onde todos estavam olhando para os altares, seja de Baal, Azera e Astarote, e o altar que Elias fez ali, o altar que aquele povo fez para fazer ali o seu sacrifício. Elias usou o mesmo altar, ele só reparou o altar. Você vai ver sempre na Bíblia Deus pedindo para restaurar o altar. Deus não fica mandando você fazer altares. Não, o altar é o teu coração, querido. Você precisa restaurar aí. Deus vai restaurar esse altar da tua vida. Você que está precisando de um milagre, presta bem atenção. Porque Elias agiu dentro da estratégia de Deus. E o que Deus quer é que você que está me ouvindo comece a agir dentro das estratégias que Deus está te dando. Busque a Deus, clame a Deus. Levanta de manhã falando com Deus, vai dormir falando com Deus, vai tomar café, vai almoçar, agradece a Deus por tudo isso que Deus está te dando. Então Elias sabia, Elias tinha uma vida de comunhão com Deus, e você vai ver isso aqui, como que funciona o homem que está dentro da visão de Deus e o homem que está viajando. Às vezes nós cometemos erros, nós cometemos falhas, às vezes nós falhamos, às vezes até nós brincamos com Deus, mas tudo tem limite. Deus vai dando corda e vai chegar uma hora que a corda vai ser puxada. Então em nome de Jesus, se você está na falha ou no erro, se Deus está me dando essa oportunidade de falar com você, é porque Deus quer mudar a tua vida. Então Deus está te dando um tempo para tirar a corda do pescoço, e quando a corda for puxada, você vai soltar e não vai morrer. É isso que Deus quer. Nós precisamos acertar o nosso altar, restaurar o nosso altar todos os dias. Então presta bem atenção, ele escolheu o lugar ideal para o confronto, porque naquele lugar iria se revelar se era Baal, Azera, Astarote ou o Deus de Israel, que era o que comandava. Então preste bem atenção, porque a revelação é muito forte. Outra coisa que tinha no Monte Carmelo, o Monte Carmelo se destacava entre as outras montanhas. Por isso que os cananeus escolheram o Monte Carmelo
para fazer os seus altares a Baal, Azer e Astarote. É porque essa montanha se destacava no meio das outras. Deus sabia de tudo isso. Por isso que Deus orientou Elias a fazer ali a proposta de uma batalha no meio do Monte Carmelo. Presta bem atenção. Depois da vitória de Elias, que Elias orou e desceu fogo do céu, ele falou para Acabe: vai comer, vai beber e se prepara, porque vai vir ruído, está vindo ruído de chuva. O ruído de chuva está chegando. Mas eu quero te falar sobre 5 pontos na vida de Elias nesse momento, nessa batalha. Primeiro ponto: enquanto o rei foi comer, o profeta Elias foi orar. Tem gente que não se preocupa com oração. O rei foi comer e beber e o profeta foi orar. Detalhe, segundo ponto: Elias não parou de orar enquanto não viu o milagre acontecer. Às vezes você faz uma campanha, um milagre não chega, você para no meio do caminho. Às vezes você faz uma oração, um milagre não chega, você para no meio do caminho. Às vezes você faz um propósito com Deus, não cumpre, porque o milagre não chegou e para no meio do caminho. Primeiro ponto: Acabe foi comer, Acabe foi beber, mas Elias, o profeta que estava na visão de Deus, foi orar, porque ele tinha profetizado que ia chover. Então, o que eu sempre falo na igreja, quando nós profetizamos, graças a Deus, sempre na direção de Deus, nós vamos para o quarto, nós vamos para o monte, porque precisa acontecer aquilo que estamos profetizando. Elias poderia ir comer com Acabe, poderia comer em outro lugar, mas ele resolveu orar. E não parou de orar enquanto o milagre não chegou. Sabe que Deus está falando comigo e com você? Não pare de orar. Não pare de buscar antes de ver o milagre de Deus acontecendo na tua vida. Terceiro ponto: ele se inclina. A Bíblia diz que ele inclina o rosto entre os joelhos. Sinal de humildade. A humildade atrai o favor de Deus. É isso que você precisa entender. A humildade atrai o favor de Deus. Quarto ponto na vida de Elias foi a persistência. Ele orou por 7 vezes. Talvez ele poderia ter orado: ah, não veio o milagre, vou parar. Não, a Bíblia diz que ele orou 7 vezes. Inclinou sobre os seus joelhos 7 vezes. Gravando isso: a humildade atrai o favor de Deus. Ele não parou enquanto não viu sinal de chuva. Detalhe: a chuva foi a resposta que o povo precisava saber de que Baal não tinha domínio sobre o tempo e nem o clima. Ficou muito claro agora que o Deus de Israel era o Deus que controlava o tempo, a fertilidade, as estações. Era o Deus que estava no comando de tudo. É o Deus que você está ouvindo eu falar nessa tarde. Ele quer se manifestar a você. Ele quer operar um milagre na tua vida. Ele quer fazer a diferença na tua vida. Você precisa deixar Deus agir. Nessa passagem, Elias estava envolvido pelo Espírito Santo, porque ele fez uma coisa sobrenatural. Esse milagre foi sobrenatural. E coisas sobrenaturais só acontecem na vida daquele que tem posição com Deus. Esse acontecimento revelou a soberania de Deus. É o que Deus vai fazer. Ele vai se manifestar na tua vida de uma forma tão forte, e todos vão saber que Deus é na tua vida. Detalhe: Elias mandou Acabe ir, mas a Bíblia diz que Elias, ele recebeu o poder divino, e para chegar lá em Jezreel, ele correu 40 quilômetros na frente do carro de Acabe. Por que isso? Elias correu livremente para dar uma chance a Acabe para mudar de vida antes dele falar com Jezabel, porque Jezabel estava fora da visão. Jezabel estava totalmente fora da visão de Deus e ela estava prejudicando Acabe. E Elias correu 40 quilômetros na frente de Acabe, esperou ele lá em Jezreel para falar com ele a vontade de Deus, o propósito de Deus para a vida dele. O profeta queria posicioná-lo do que estava acontecendo. O profeta vai na frente para adiantar para ele e falar assim: olha, está acontecendo isso, isso e isso. E é muito bom quando nós damos ouvido à voz de Deus.
Só conseguimos realizar grandes milagres quando estamos envolvidos na posição. É isso que eu quero que você entenda. Deus, ele quer se manifestar a você. Deus, ele quer tratar na tua vida. Mas você precisa entender que tudo passa pelo teste do tempo. Aprenda, Elias era homem sujeito às mesmas falhas que nós. Mas ele orou e falou, não vai chover. Por 3 anos e 6 meses não choveu. Saiba disso, Deus quer operar um milagre na tua vida. Daqui a pouco eu vou estar fazendo a oração da fé. Separe aí o seu copo com água. Tenha fé. Coloca aí do lado do computador, do celular, onde você está assistindo. E eu vou orar daqui a pouco. O mesmo Deus que estava na vida de Elias, ele está na minha vida e eu vou profetizar milagres sobre a sua história. Daqui a pouco, no finalzinho do programa, eu vou estar fazendo essa oração. A humildade, ela atrai o favor de Deus para as nossas vidas. E Elias fez isso, ele se humilhou perante o seu Deus. Deus revelou para ele o lugar estratégico, era o Monte Carmelo, o monte mais alto entre os outros montes, era o que se destacava. E naquele monte tinha altares a Baal, a Azera e a Astarote. E Deus falou, Elias, é nesse lugar que eu vou me manifestar. Aonde vai estar a nação reunida, onde vai estar os profetas, 850 profetas, se martirizando, se rasgando, fazendo sacrifício, todo o povo vai ver a minha glória se manifestar. E o que acontece é o que acontece. Se você não se colocar na posição, você vai perder as bênçãos de Deus. Mas Elias se colocou na posição, enquanto aqueles homens estavam ali se cortando, se rasgando, Elias ainda dá uma provocação. Elias fala, ei, grita mais alto, talvez está dormindo, talvez foi dar uma passeada. Porque Elias tinha fé. O segredo é isso, fé é acreditar no impossível e no invisível. Você precisa ter certeza de que Deus pode se manifestar a você. Você precisa ter certeza de que Deus pode se manifestar no meio dessa crise que você está enfrentando. Seja ela espiritual, familiar, financeira, conjugal, na saúde, no ministerial, no profissional. Deus, ele atua em todas as áreas. Então não limite o poder de Deus na tua vida. Talvez você está passando por uma crise conjugal e acha que não tem mais solução. Talvez o teu filho está trazendo problemas para você e você acha que Deus não pode resolver. Tem um ditado aí no mundo que diz que pau que nasce torto, morre torto. É mentira. Jesus era marceneiro. Então, quando o cabra é torto, ele vem para Jesus, Jesus endireita ele. Jesus alinha ele. Para Jesus tem conserto. Talvez para você, que com a falta de fé e só ouve palavras contrárias, se envolva com quem tem palavras de bênção. Se envolva com quem vai te trazer coisas boas. Às vezes você vai contar um sonho, um projeto para alguém que não tem a mesma visão que você, ele vai te desanimar. Às vezes você fala, ah, vou fazer uma faculdade, a pessoa, até familiar, não vai não, eu não consegui, você também não vai. Você tem um sonho de uma casa, de um carro, ah, eu não consegui, você também não vai conseguir, é mentira. Se você confiar em Deus e colocar o teu caminho diante de Deus, Deus vai consertar esse filho que está torto, esse marido que está torto, essa situação que está torta. Grave isso, Jesus era marceneiro. E todos aqueles que chegavam até Jesus tortinho, ele endireitava. A Bíblia diz que Deus está no controle de tudo. Confia nele, ele pode mudar a tua história. Faça como Elias, se põe na posição e exerça a sua fé. Acredite no impossível, acredite no invisível, que Deus vai mudar a sua história. Ok? Presta bem atenção. Essa é a mensagem de Deus para a tua vida. Grave isso no teu coração, que a posição e a fé atraem os milagres de Deus. Eu queria falar algo aqui muito forte para você. Eu queria ler um texto que está em 1 Crônicas, capítulo 29, versículo 3, que diz assim, ó: e ainda de minha própria vontade, para a casa do meu Deus,
ouro e prata particular que tenho, demais eu dou para a casa do meu Deus. Afora tudo quanto tenho preparado para a casa do santuário. Davi era um homem que tinha o coração nas coisas de Deus. A mensagem já foi pregada, eu falei sobre Elias. Mas agora eu quero pedir uma ajuda para você. Nós temos ali o nosso templo, nós compramos ali, você que acredita e tem visto aí durante esses meses que nós estamos aqui no ar, você tem visto que nós temos pregado a palavra de Deus com seriedade. Agora eu quero pedir a tua ajuda. A crise está aí e é na hora da unidade, né, que os acontecimentos bons chegam. É no meio da crise. Se nós nos unirmos, se nos unimos no meio da crise, Deus ele vai se manifestar. Então eu quero pedir a tua ajuda. Davi foi um homem que colocou no teu coração construir um templo para Deus. Tudo bem que quem construiu foi o seu filho. Mas ele separou ofertas particulares, oferta do povo e oferta de guerra. Os despojos de guerra que ele conquistava, ele guardava para depois, num futuro que ele estava planejando, ele poder usar essa bênção financeira. Então nós queremos pedir uma ajuda. Nós vamos fazer isso todos os programas. Nós temos uma mensalidade ali que nós pagamos no nosso templo. E a crise veio e nós estamos passando aí por uma dificuldade para levantar esses recursos. Então daqui a pouquinho eu vou colocar o número da conta para você abençoar o nosso ministério. É para a conta lá da nossa igreja. Então você está no nome da igreja, daqui a pouco eu vou estar colocando. Eu quero explicar para você que Davi ele separou algumas ofertas especiais. Coloca aí, querida, por gentileza, o número dessa conta. Presta bem atenção, Davi separou ouro e prata para Deus. Tá aí, ó, Igreja Evangélica Internacional da Restauração. A nossa conta é no Bradesco, né? Banco Bradesco, agência 272-0 e a conta corrente 155-455-7. O CNPJ da nossa igreja, do nosso ministério é 08.764.590/1000-30. E está aí uma frase, lance a sua semente nessa terra fértil. Eu vou deixar aí um pouquinho enquanto eu estou falando para dar tempo de você anotar. Presta bem atenção, Davi ele colocou algumas coisas na mão de Deus, né? Ele colocou ali, separou, né, ouro, prata, e ali não só ele, mas o povo, né? E ele separou ali um valor em ouro que equivale ali a 100, né, bilhões. É muita coisa, olha só, é muito forte. Eu vou colocar aqui, vou até falar para você individual. Davi ofertou do seu tesouro 106 milhões de dólares na moeda de hoje, ok? E aí o povo também deu uma oferta especial. Presta bem atenção que interessante. O povo separou ali para Deus uma oferta de 174 milhões de dólares. Davi tirou do seu tesouro particular 106 milhões de dólares na moeda de hoje, né? Isso ali equivale a 190 toneladas de ouro que ele separou, 375 toneladas de prata, tudo isso equivale, né, a 174 milhões de dólares. Esse é o despojo do povo. Presta bem atenção, junto do povo com Davi. Agora o despojo de guerra, Davi separou ali 100 bilhões, né, de ouro, ok? No valor de 100 bilhões de ouros. E a prata equivale a 21 bilhões de dólares na moeda de hoje. Total de 121 bilhões. O total das ofertas de Davi, do povo e de guerra são 121 bilhões e 280 milhões de dólares na moeda de hoje. Isso é muito interessante, porque Davi separou do melhor que ele tinha para Deus. O texto está bem claro, o texto está muito forte. Versículo 3 de 1 Crônicas 29. E ainda de minha própria vontade para a casa do meu Deus, ouro e prata particular que tenho, demais eu dou para a casa do meu Deus, afora tudo quanto tenho preparado para a casa do santuário. Está aí o número da conta. A primeira posição foi Davi. Pode voltar para mim aqui, eu creio que o povo, essa semana vai entrar tudo isso aí no YouTube, você vai lá buscar no final lá,
No final da pregação, o número da conta que eu coloquei aí na telinha para você. Semana que vem eu vou colocar também. Mas o que eu quero te falar, presta bem atenção. O negócio começou com um pastor. Começou com o pastor Davi. Para nós comprarmos esse prédio, nós não tínhamos condições de dar a entrada. Eu, do meu tesouro particular, com a minha família, nós demos a nossa casa e o nosso carro. Nós colocamos, nós fomos os primeiros. Vendemos o nosso apartamento, vendemos o nosso carro e colocamos lá no altar de Deus para nós darmos entrada, a entrada para o prédio próprio. E aí o povo entrou na nossa visão, o povo ofertou, o povo entrou com ofertas especiais, com carro também. Fizeram uma grande oferta para o nosso Deus, só que chegou a crise. Nós estamos com dificuldade para pagar a mensalidade do prédio, falta só 18. Então, são 18 prestações que estão faltando. Então, essa semana, esse programa, aquele que você anotou aí, fora do Brasil também, o povo lá de Portugal, da Argentina, dos Estados Unidos, esse programa vai estar entrando aí, todos os internautas que estão nos ouvindo aqui, o pessoal que eu vou mandar um abraço no final do programa, nos ajude. É para a obra do Senhor. Essa conta você vai ver lá, é a conta da igreja. Deposite uma oferta forte aí, nos ajude. Nós vamos fazer isso todos os meses aí, enquanto nós estivermos no ar. E eu creio que vai chegar um dia que nós vamos falar, olha, para a honra e glória do Senhor, nós quitamos o nosso prédio. Davi foi o primeiro a ofertar. Quando Davi ofertou, o povo viu que tinha que fazer a mesma coisa que o pastor Davi e ofertaram. E aí Davi foi lá nos seus celeiros e pegou o despojo de guerra, 174 ali, 121 nós falamos ali, bilhões de despojo de guerra, é muita coisa. O valor, se você estudar a fundo, é muito maior do que isso. Entre pedras, mantos especiais. Então foi uma oferta muito grande. Então presta bem atenção, Deus vai te honrar. Semeie nessa terra fértil, é a frase que está ali. E Deus com certeza vai honrar você. Eu vou fazer uma oração forte, porque o meu horário já estourou, e vou mandar um abraço para você no finalzinho. Senhor Deus de poder, eu quero pedir um milagre especial para todas as pessoas que estão nos assistindo, para todos os internautas, Senhor amado, seja aqui no Brasil, fora do Brasil, lá em Portugal, meu Deus, Senhor amado, ali o pessoal da Argentina, Senhor, o pessoal dos Estados Unidos, todos os países que estão nos assistindo e todos os estados aqui no Brasil. Eu quero pedir a tua bênção, que ao tomar, meu Deus, esse copo com água, um milagre vai acontecer. Senhor amado, que, Senhor, ao jogar ali, meu Deus, essa água na ferida, Senhor, vai ser sarado. Nós acreditamos nisso, porque já tem milagres acontecendo. Meu Deus, em nome de Jesus, vai de encontro à vida dessa pessoa. Trata no espiritual, no familiar, no financeiro, no conjugal, na saúde, no ministerial, no profissional, e libera um milagre no nome de Jesus. Eu profetizo toda sorte de bênção, que essa pessoa possa ter um final de semana abençoado. Senhor amado, uma semana que vai se iniciar amanhã, no domingo, abençoada no nome de Jesus. Eu peço as tuas bênçãos e as tuas provisões sobre a vida de cada internauta, de cada um que está nos assistindo. Em nome de Jesus, amém. É isso aí, querido, deixa eu pegar a minha colinha. O pessoal que está aí nos assistindo, que Deus possa estar te abençoando. O André, o Cajara, que Deus te abençoe, André. A minha esposa, a missionária Karen e a Maluzinha, né? A nossa filhota que está aí, vai completar 4 meses, dia 20. Tem sido um canal de bênção nas nossas vidas, é o nosso bálsamo. Missionário, eu te amo muito. Que Deus abençoe você, a minha esposa, é a coluna lá de casa, tem sido um canal de bênção todos esses anos. E agora chegou a nossa Maluzinha, que Deus abençoe aí você e a Maluzinha, tá bom? Toda a família Restauração, né, os internautas aí, a TV Cinec, o Rodolfo, a Andréia, a Janaína, que tá aqui do meu ladinho, né? Toda a nação brasileira, o pessoal do Vale do Ribeira, que Deus abençoe vocês, né? O pessoal da TV Registro, que Deus opere um milagre especial na vida de todos vocês, né? O pessoal de Portugal, da TV Santarém, que Deus abençoe vocês também. É isso aí, todos os amigos e simpatizantes aí, você que tem nos honrado e nos assistido aí todos os sábados, a partir das 13 horas, que Deus abençoe vocês. Um beijo no coração, tá chegando aí a Patrícia Marta, que Deus abençoe todos vocês. Tchau, tchau, fui. Sábado que vem nos veremos em nome de Jesus. Valeu, tchau, tchau.